pacote chegou aqui pra mim de uma devolução que eu tinha feito e bora lá. Dessa vez veio tudo ok, né? Comparado à última vez. Então, tô bem feliz que o mangá chegou inteiro dessa vez. Tá com amassado aqui, né? Mas nenhum problema além disso. Bora tirar do saquinho. Que volume lindo, hein, pessoal? Senti cair no marca-página aqui. Edição linda, pessoal.